Meu nome é Josinilda, com I, mas pode me chamar Jo. Moro na Rua do Progresso e tenho, graças a Deus, 67 anos. Eu sempre gosto de limpeza. E eu passei uma temporada morando aqui em Jardim Atlântico e vinha todas as manhãs cedinho tomar meu banho de mar. Mas só que quando eu aqui cheguei, eu vi tanta sujeira, eu digo, meu Deus, como é que eu vou tomar banho nessa água suja? Aí eu digo, não, aproveitei o próprio saco de lixo que estava dentro da água e comecei a catar o lixo, tampa de garrafa, pauzinho de churrasco, tampinha plástica, a de latinha também, que é um perigo. Primeiro fazia a limpeza da área para poder eu me deliciar no mar. Amo o mar. Gostaria que todo mundo amasse o mar, respeitando o mar, a água. Em residindo agora em Recife, e vejo o rio Capibaribe, que também é sujo. Se está sujo, a culpa é do povo, é do humano, do bicho homem, que se diz racional. Meu irmão, minha irmã, se ligue, ame o nosso rio Capibaribe, ame nossas praias. O simples fato de não jogar o lixo na praia, no mar, já não é, está fazendo a sua parte. Então vamos limpar o nosso rio Capibaribe e as nossas praias, que são belas. Eu quero nadar no Capibaribe. E você? Incentivo? Fundar.